Olá, meu nome é Adriano de Souza, eu sou de Guaramirim, Santa Catarina, sou aluno do Vinícius, então esse curso ele veio e me agregou bastante. Então a gente sai de endividado para investidor. Ele trabalha desde a sua mente, teu mindset, claro que é todo um método, é um passo a passo. Então a gente sai de um ponto A para um ponto B, claro que ali durante esse trajeto tem oscilações. Então a gente aprende desde de como eliminar as dívidas até sobrar dinheiro ou gerar renda extra para poder fazer investimentos, seja os mais simples, desde o Tesouro Direto, até os mais complexos, que seriam ações, que na verdade não é muito complexo, são questões de análise, né? Então eu recomendo muito o curso, um curso que me ajudou bastante, então a gente pode anotar em poucas semanas que os investimentos e as rentabilidades elas vêm crescendo, porque são escolhas que a gente faz com mais certezas.